Silêncio agora. Escute. Há um movimento no céu que pronuncia o seu nome com uma firmeza doce e irresistível. Não é acaso você estar aqui? É um chamado divino, um sopro que empurra a sua alma para a luz no exato instante em que as portas de um tribunal celestial se abrem. Eu sou Miguel e venho a você não como um mito distante, mas como presença real, guardião com espada de claridade, testemunha dos seus passos, defensor da sua história. Alguém que te machucou está sendo julgado no céu agora, e eu estive lá diante do Conselho de Misericórdia e Justiça, para falar a verdade sobre você, sobre as noites em que você chorou sem voz, sobre os dias em que você se vestiu de coragem quando o mundo insistia em te despir de dignidade. Permaneça comigo até o fim, porque há segredos escritos para o seu coração hoje, há cura para feridas que você já aceitou como permanentes, há respostas que você pediu em silêncio, e há promessas que não podem mais esperar. Eu te chamo pelo que você é, amado, amada, escolhido, escolhida. Vejo a sua alma cansada, as marcas de perdas que não se explicam, a culpa que você pegou emprestada e carregou como se fosse sua, o luto que se alargou para além do adeus, a solidão que fabrica ecos de dúvidas, o desânimo que tenta moldar o seu amanhã com a sombra de ontem. Eu conheço as palavras que feriram você, conheço o olhar que te diminuiu, conheço a mão que deveria ter abençoado e, em vez disso, empurrou você para o chão. Conheço a história que você quase desistiu de contar. Por isso venho com urgência. Levante a cabeça comigo, porque há um decreto novo sendo pronunciado. Nele, o céu não ignora o que aconteceu. O céu não banaliza a dor. O céu não romantiza a injustiça. O céu vê, pesa, discerne, cura. Eu fui testemunha, e o veredito alcança você como bálsamo e como chave. Escute o que acontece neste exato momento. Um livro é aberto diante de anjos que amam a verdade. Nele estão as páginas de dias que ninguém leu com carinho, e eu aponto. Para cada linha que mencionava o seu nome cercado de acusações invisíveis. Eu digo, este coração lutou. Este coração acreditou. Este coração não desejou o mal. Este coração pediu proteção. E a balança se move. Não por favoritismo, mas porque a luz pesa o que o mundo não consegue medir. Você perguntou, tantas vezes se Deus te viu, quando você apertou as mãos para não revidar, quando você mordeu a língua para não amaldiçoar, quando você preferiu o silêncio ao escândalo. Eu te digo sim, você foi visto e isso foi registrado. Hoje a mesma mão que anotou a sua fidelidade apaga as palavras de condenação que você aceitou sem perceber. Hoje o decreto anuncia, não culpado, guardado, restaurado. Mas você quer entender o que acontece com quem te feriu. Ouça, justiça verdadeira não se confunde com vingança. Justiça divina não perpetua o ciclo da dor. Justiça divina interrompe o círculo e devolve ao coração a liberdade de ser inteiro. Quem te machucou está diante de um espelho de verdade que não distorce, e a alma, ao se ver ali, compreende o peso do que causou. Eu fui testemunha. Contei sobre o dia em que você ofereceu perdão e recebeu desprezo, sobre a noite em que mandaram você se calar e você escolheu falar apenas com Deus, sobre o momento em que você foi trocada por aplausos rasos. O tribunal celestial não humilha, mas confronta, não expõe para destruir, mas para curar o que ainda tem cura. Há consequências quando escolhas ferem, e o céu não chama de normal o que adoece. Há correção amorosa, há caminhos que se fecham para que uma consciência acorde. E antes que seu coração peça vingança, eu toco o seu peito e digo, você não precisa carregar o fardo de punir, você precisa receber o dom de ser livre. Respire comigo agora. Coloque a mão no seu coração, porque eu deito a minha espada sobre o peso que você sente. Enquanto você respira, deixe que a sua alma ouça uma frase repetida pela luz. Você não está só. Você não está só. Você não está só. Repita baixinho se quiser, porque a repetição é como um martelo suave que quebra a pedra lenta do desespero. Eu te guardo, eu te guardo, eu te guardo. E quando você disser eu recebo,
o céu ampliará essa palavra dentro de você como uma tenda nova estendida no deserto. Se houver uma vela, acenda-a como sinal. Não por superstição, mas como símbolo. A chama é lembrança de que a sua chama interior não se apagou. Se houver um copo d'água, coloque-o ao lado. A água lembra o que flui, o que limpa, o que atravessa. E enquanto a luz dança e a água descansa, escreva no lugar onde a sua fé gosta de deixar rastros, talvez nos comentários da sua própria história, talvez no papel que guarda ao lado da cama, as palavras que rompem o acordo com a dor. Eu recebo justiça, eu recebo cura, eu recebo paz. Você tem notado sinais, e talvez você pensou que eram apenas coincidências, sonhos com portas, sonhos com pontes, sonhos com uma cidade que parece sua e não é. Arrepios que chegam quando você lembra de um nome. Cheiros de flores. Onde não há flores, especialmente quando o desânimo tenta te cobrir. Luzes que piscam sem motivo e você pensa, deve ser a fiação. Mas não é apenas isso. Eu uso esses sinais para chamar sua atenção. Cada sonho, cada arrepio, cada... Lampejo é um recado dizendo, há uma corrente se partindo, há um laço sendo desfeito. E haverá mais sinais nos próximos dias, porque quando um decreto é assinado no alto, a terra se organiza para refletir o que foi decidido. Em até 3 dias, virá um consolo inesperado. Alguém dirá uma frase simples que vai tirar uma dúvida antiga do seu peito. Em até 7 dias, um recomeço pequeno vai apontar o caminho grande. Talvez um convite, talvez uma porta de trabalho, talvez uma resposta que parecia esquecida. Em até 21 dias, uma libertação mais profunda vai se manifestar. Uma memória vai cicatrizar de um modo que você não imaginou possível, e você saberá que não foi acaso, foi promessa cumprida. Eu preciso te dar alertas espirituais, porque quando a luz se acende, sombras antigas podem tentar dançar diante dela. Cuidado com a tentação de aceitar migalhas apenas para não se sentir só. Cuidado com a voz que diz, tudo bem, você merece um pouco de veneno desde que ele venha com flores. Cuidado com a mensagem que chega tarde da noite, pensando que você ainda sangra onde antes sangrava. O céu está separando o que é cura do que é hábito, e você não é projeto de ninguém. Você é obra acabada que está sendo restaurada nos detalhes. Se alguém voltar pedindo desculpas, ouça com calma. Mas lembre-se, perdão é ponte, não é corrente. Se você sentir que está sendo puxada de volta para uma prisão, eu encostarei minha espada entre você e o passado e direi, daqui você não passa. Eu te ensino a dizer não sem amargura, a fechar portas sem ódio, a escolher a paz sem se explicar para quem não se interessou pelo seu coração quando tinha chance. Você tem chorado pela ausência de alguém que partiu. O luto é rio, que não obedece relógio. Às vezes ele transborda quando você está sorrindo, e é como se a alegria tivesse culpa por existir. Eu vejo você conversando com fotografias. Eu vejo você pedindo um sinal ao céu e depois se desculpando por pedir. Eu te digo, o luto não é fraqueza. O luto é o amor, aprendendo a respirar de outro jeito. E o céu não julga o ritmo do seu respirar. Coloque sua mão sobre o coração de novo e permita que eu diga com todo amor. Aquela pessoa que partiu não te culpa por seguir em frente. O vínculo não se quebra quando você escolhe viver. O vínculo se honra quando você floresce. Se sentir um perfume conhecido sem explicação, se ouvir antes de dormir a lembrança de uma risada, receba como visita gentil. Isso não te mantém preso. Isso te lembra que o amor é maior que a distância. Eu estive diante do tribunal, com essa dor em minhas mãos, e o decreto inclui você. Você não será mais visitado por culpas que não te pertencem. A saudade permanece, mas o peso cai. Há também culpas que você guardou por erros reais, por palavras que se arrepende, por decisões que feriram sem intenção ou por escolhas que à época você não sabia evitar. O céu não te chama de inocente quando você errou. O céu te chama de filho, filha, mesmo quando você errou. E como pai que educa sem devastar, o céu te oferece correção que cura sem te reduzir a um rótulo. Se for possível reparar, eu
Te ajudarei a dar o passo certo. Se não for possível, eu te ensinarei a plantar um bem onde você estiver, e esse bem se tornará reparação em outra história, em outra pessoa, em outro tempo. Não carregue para sempre as correntes que eu já cortei. Quando a culpa voltar e gritar, responda com suavidade. Obrigada por me lembrar que sou humano, humana, mas eu escolho a misericórdia que me torna novo, nova. Repita, porque a repetição aqui é como costura firme. Eu sou amado. Eu sou perdoado. Eu aprendo, eu cresço, eu sigo. Talvez você se sinta só em meio a muita gente. É uma solidão que não se mede em cadeiras vazias, mas em conversas onde você não cabe. Eu te vejo chegando em lugares e diminuindo o brilho para não incomodar. Eu te vejo engolindo ideias para não soar demais. Eu te digo, sua luz não é exagero. Sua sensibilidade não é defeito. Sua profundidade não é fardo. A solidão mais fria é a de não poder ser você. Então, eu te entrego uma chave. Coragem para ser inteiro, inteira, onde você está. Se não couber, é o lugar que não cabe. Não é você que é grande demais no sentido ruim. Você é exatamente do tamanho do propósito que te envolve. Eu te conduzirei a pessoas que entendem silêncio sem te cobrar palavras. Pessoas que celebram os seus passos sem medir com régua de competição. Nos próximos dias, observe uma conversa sincera, um encontro simples, um gesto inesperado de bondade. Esses serão sinais de que estou te inserindo em círculos de segurança. E, se precisar, ficar só por um tempo, eu fico com você. A minha presença enche quartos vazios de sentido. Você que foi diminuído, diminuída, por quem prometeu cuidar, precisa ouvir isso até a alma se convencer. O que disseram de você não é o que você é. A sua identidade não cabe no molde de insultos que ouviram do seu valor. O tribunal do céu me ouviu dizer, com voz que corta a mentira: esta vida tem um brilho que não envelhece. Este coração tem um mapa que o vento não rouba. Este olhar aguarda horizontes que ainda não foram pisados. Eu entrego a você agora uma faixa de honra para cobrir o lugar onde arrancaram seus nomes. Eu devolvo ao seu pescoço um colar de promessas que alguém tentou quebrar. Eu ergo o seu rosto com a ponta dos dedos de luz e digo: você é suficiente. Você é precioso. Preciosa. Você é música que não precisa gritar para ser escutada por quem foi feito para ouvir. Quem te feriu está sendo julgado, sim. E parte desse julgamento é a verdade alcançar onde a mentira reinou. Pessoas verão o que antes não viam. Portas que se abriram para a injustiça serão fechadas. Conivências cairão por si mesmas. Máscaras se cansarão do peso. Eu não exponho para humilhar, mas eu desfaço os teatros que escravizam. Haverá convites que não mais chegarão para quem se alimentava da sua dor. Haverá oportunidades que antes negadas a você serão oferecidas com naturalidade. E se você temeu ser esquecido, esquecida, entenda: o céu não trabalha com esquecimento, trabalha com tempos. O tempo do próprio céu agora rima com o seu. Eu te peço um gesto simples. Se puder, acenda a vela. Se não puder, acenda a memória da chama dentro de você. E ao olhar para a luz, permita que eu fale palavras que você pode sussurrar junto se quiser. Eu solto o passado para que o presente me encontre. Eu solto a necessidade de provar para quem não quis saber. Eu solto a versão de mim que acreditou que amor é mendiga que pede pão na porta errada. Eu recebo o amor que me encontra sem eu me deformar. Sinta o ar entrar e sair. Se houver um copo d'água, imagine que cada molécula recebe um raio de cura. Beba depois, quando for natural, e deixe que a água lembre o seu corpo. Você pode fluir de novo. Você quer sinais claros? Receba. Se, nos próximos 3 dias, um pássaro azul cruzar a sua janela ou uma canção que fala de recomeço chegar sem você procurar, tome como indicação de que o céu apressa as coisas. Se nos próximos 7 dias uma conversa que você temia acontece com serenidade e resolução, é porque a minha espada preparou o caminho. Se, em 21 dias, você acordar com a certeza de que um ciclo fechou e outro começou, celebre. A data terá sido marcada no alto.
E haverá ainda sonhos em que você verá duas chaves cruzadas. Uma abre a porta do eu sou, a outra fecha a porta do eu fui ferido e só isso. Ao acordar, não busque decifrar tudo com pressa. Apenas anote, agradeça e caminhe. Luz que guia os passos também revela o chão aos poucos. Preciso te alertar sobre mensagens falsas. Quando a justiça divina se move, o ruído tenta imitar o som da verdade. Virão convites para voltar ao que parecia familiar. Virão atalhos que prometem cura instantânea, mas cobram a sua alma em parcelas. Cuidado com quem usa o nome de Deus para pedir o que Deus não pede. Cuidado com promessas que exigem que você se machuque de novo para então provar o seu perdão. O perdão verdadeiro não exige que você volte para a chama que te queimou. O perdão verdadeiro oferece a si e ao outro a possibilidade de se tornar novo, cada um caminhando o que for mais seguro. Se você sentir dúvida, chame por mim. Miguel, fica comigo, discerne comigo. Eu sussurrarei ao seu coração. Paz é confirmação, aperto é alerta. Eu te ensinarei a diferenciar desafio, que faz crescer, de armadilha, que faz encolher. Eu falo agora ao seu desânimo, esse cansaço que diz nada muda. Coloco a minha mão de luz sobre a sua mente e calo as estatísticas do medo. Eu te lembro de manhãs em que você não esperava nada, e ainda assim, algo bom aconteceu. Eu te lembro de conversas em que uma frase colocou o chão de volta sob os seus pés. Eu te lembro de pequenas providências que você chamou de sorte, mas que eram cuidado. O desânimo quer sequestrar a sua memória. Eu devolvo a você o direito de lembrar de milagres cotidianos. E prometo, com a autoridade que me foi dada para servir, haverá mais. Não por recompensa por boa conduta, mas por natureza do amor que te sustenta. Milagres não são troféus, são alimentos. Nos próximos dias, você perceberá movimentos sutis. O documento que andava parado anda, a notícia que parecia longe chega, o corpo que doía respira melhor, o coração que temia ousa. Uma alegria pequena e legítima. Não despreze o pequeno. É nele que o grande se apoia quando vier. Talvez você precise perdoar alguém que não pediu perdão. Isso parece impossível, eu sei. Mas o perdão, como o céu o entende, é uma libertação que você concede primeiro a si mesmo. Você diz: eu escolho não carregar você nas minhas costas. Eu te ponho no rio de Deus. Eu solto a sua voz dentro de mim. Você não diz que o que aconteceu foi certo. Você diz que não viverá para sempre sob a sombra do que aconteceu. E para te ajudar, eu te conduzo a um ritual simples e sagrado no território do coração. Feche os olhos, se puder. Veja uma ponte sobre um rio claro. Do outro lado da ponte está a pessoa que te feriu, ou a lembrança dela. Você segura nas mãos um pergaminho com o seu nome, e o meu selo azul brilha na borda. Eu te digo: leia, e você lê. Eu me desamarro de tudo o que me diminuiu. Eu retorno ao meu tamanho de origem. Eu escolho ser livre. Quando terminar, eu estendo a minha espada entre você e o passado. Você dá um passo, 2 passos, 3 passos, atravessa a ponte. Do outro lado, eu rasgo com cuidado os fios invisíveis que ainda prendiam você. E quando olhar para trás, a pessoa estará longe, ou talvez menor, ou talvez envolta numa névoa de misericórdia que não permite mais que ela te fira. Essa visão, repetida com amor, vai se tornar memória, saudável. Eu falo também à criança que mora em você, a parte de você que aprendeu cedo demais a se defender. Eu a chamo pelo nome que só o céu conhece. Eu a pego no colo, eu lhe devolvo o direito de brincar, eu a ensino a ser leve sem ser imprudente. Você não precisa mais agir como se a qualquer momento o chão fosse sumir. Eu te cerco com guardas de luz e coloco sinais nas entradas e saídas da sua vida. Quem vier com paz passará. Quem vier com manipulação não encontrará você vulnerável como antes. Eu te dou um coração firme e doce, uma boca que fala a verdade com graça, olhos que reconhecem os puros e os predadores. Eu te dou coragem para fechar a porta quando for necessário e abrir janelas para a brisa quando for hora de celebrar. Você se pergunta se merece mesmo ser feliz. E eu respondo com a história do seu próprio valor
escrita antes de você respirar pela primeira vez. No princípio, quando o céu sonhou você, foi de coisa boa que o céu se encheu. Propósito, beleza, resiliência, ternura, inteligência, humor, coragem, compaixão. O que a vida trouxe depois, abandono, rejeição, injustiça, não é. A sua essência é o pó do caminho. Eu sopro agora sobre esse pó. O brilho que aparece é você. Você merece alegria que não pede licença para existir. Merece a paz que não é negociada. Merece vínculos onde o amor cresce sem fazer contabilidade. Merece descansar sem ansiedade de cobrança. E quando alguém disser que você está pedindo, demais lembre, quem te ofereceu migalhas foi quem te convenceu de fome eterna. Eu te levo à mesa onde a sua fome encontra pão e casa. Eu selo também as fronteiras da sua vida financeira e do seu trabalho. Eu vi quando uma oportunidade foi tirada de você por ciúme ou intriga. O Tribunal Celeste registrou e realinha caminhos. Não espere que a reparação venha sempre das mesmas mãos. Às vezes, ela vem de outras portas. O que foi negado injustamente retorna multiplicado em contexto novo. Em breve, você verá clareza em decisões. Aceitar, recusar, esperar, avançar. Eu colocarei no seu coração uma tranquilidade que não é passividade, é confiança ativa. E você confirmará isso por sinais. Um documento que volta com observações favoráveis, uma conversa com uma pessoa que antes parecia inalcançável, uma ideia que se prova viável. Não se apresse por medo, caminhe por paz. Se em sua casa as luzes piscarem sem motivo, se a eletricidade parecer dançar em momentos de oração, sorria. Eu estarei dizendo, estou aqui. Se perceber um aroma leve de jasmim ou de pão recém-assado, onde não há jasmim e nem pão, receba. É consolo para a alma cansada. Se sentir um arrepio suave quando pronunciar o meu nome, não tema. É a minha capa roçando o seu ombro para te lembrar que você está guardado, guardada. Se um sonho trouxer uma pena azul pousando numa janela aberta, é sinal de proteção sobre comunicações, sobre mensagens que chegarão com verdade e sobre mentiras que serão desmascaradas antes de te tocar. Eu te prometo milagres e não uso essa palavra em vão. Milagres como reconciliações inesperadas, onde a verdade for honrada, como diagnósticos que surpreendem por melhoras, como portas que você já havia fechado por cansaço e que o céu reabre por propósito. Milagres discretos, como o coração, que não dispara mais ao ouvir um nome, como o corpo que dorme uma noite inteira, depois de anos se quebrando em vigílias. E milagres visíveis como a resposta que chega, o sim que liberta, o não que protege. Guarde no peito uma expectativa mansa. Não é ansiedade, é fé descansada. Talvez você se pergunte, e se eu vacilar? E se eu cair? Eu serei testemunha. De novo, eu direi ao tribunal com o sorriso de quem confia. Ele e ela quer acertar. Ele e ela está aprendendo. Eu trarei você de volta ao eixo, tantas quantas forem as vezes. Não por condescendência, mas por aliança. O céu não desiste de quem diz sim mesmo tremendo. Você não é a sua queda, você é o seu levantar. E eu te ensino a levantar com dignidade. Devagar quando for preciso, rápido quando for necessário, sempre com os olhos na luz. Eu quero que você saiba o que eu vi quando estive como testemunha no julgamento de quem te feriu. Vi uma verdade dura. Muitas vezes quem fere carrega feridas antigas e escolhe ferir para não sangrar sozinho. Isso não muda o que você sofreu, mas ajuda o céu a tratar a raiz. Por isso, haja cura, que você não verá de perto, porque não é lugar para você acompanhar. O seu lugar é na luz. Se a pessoa buscar você para um pedido honesto de perdão, você saberá discernir. Se não buscar, você seguirá mesmo assim. A justiça que distribui pesos e contrapesos para os atos, também distribui oportunidades para se tornar melhor. O tribunal do céu é secreto no que precisa ser, mas é público nos frutos. Você verá frutos de paz na sua vida, e ver paz na sua vida é testemunho suficiente de que o céu interveio. Agora, aproxime-se mais e ouça algo sagrado. O seu nome.
Foi pronunciado no alto, com uma ternura que você não experimenta há muito tempo. Quando isso aconteceu, eu vi uma chuva de pequenas luzes descendo como notas de música. Cada luz pousou num pedacinho de você que precisava de atenção. Memória, corpo, relacionamentos, finanças, fé, sonhos, identidade. Eu te convido a dizer baixinho, de novo e de novo, como quem escreve dentro de si: eu recebo o cuidado, eu recebo o cuidado, eu recebo o cuidado. Esta frase repetida reconstrói o lugar onde a negligência cavou um buraco. Eu serei o seu lembrete vivo. Quando a dúvida vier, eu direi: mas e o cuidado? E você responderá: eu recebo. Se desejar, escreva uma frase como oração, onde seus olhos possam ver depois: eu entrego a justiça nas mãos de Deus e escolho a minha paz. Não porque o céu precise ler, mas porque você precisa lembrar. E quando escrever, imagine que eu toco a sua mão com a ponta da minha espada e assino com a luz azul que me reconhece. Esta assinatura não é amuleto, é símbolo de pacto. O pacto diz: você não luta mais sozinho, sozinha. Você não carrega mais sozinho, sozinha. Você não decide mais no escuro. O pacto diz que quando os ventos vierem com vozes velhas, eu me colocarei adiante como muro de vento contrário, e o que te fazia cair será agora vento que empurra você para a frente. Eu também peço que você nomeie as dores. Dizer eu sofri é nobre. Dizer eu sofri aqui, aqui e aqui é libertador. Quando você ousa chamar pelo nome as pedras dentro de você, elas perdem o poder de se travestirem de chão. Eu estarei ao seu lado enquanto você nomeia e prometo: nenhuma lembrança será maior do que a mão que te sustenta. E se a sua voz falhar, eu nomeio por você: rejeição, humilhação, abandono, abuso, indiferença, traição. Cada nome que eu pronuncio eu atravesso com a espada e corto o laço que antes te prendia. A ferida continua sendo parte da sua história, mas já não comanda o roteiro. A luz assume a direção. Eu vejo também o medo de ser enganado, enganada outra vez. O medo de acreditar e sofrer de novo. O medo de se abrir e ser usado. Eu não invalido este medo. Eu honro a sua função protetora. Mas eu o coloco no lugar certo. Guarda de muralha, não governador do palácio. O coração precisa de guardas, não de cárceres. Por isso eu posiciono sentinelas de discernimento nos seus portões. Perguntas honestas, limites claros, tempo observado, sinais confirmados. Você não vai se perder na pressa. Você não vai confundir intensidade com verdade. Você aprenderá a reconhecer a consistência que o amor verdadeiro traz. Paciência, respeito, alegria tranquila, responsabilidade. E quando encontrar isso, você saberá que não é isca, é pão. Se você passou por perda material, se viu recursos evaporarem por injustiça ou desordem que não foi sua, te digo: o céu também cuida de coisas simples e necessárias. Eu ordeno em seu favor alinhamentos que devolvem dignidade, sabedoria para administrar, conexões limpas, portas éticas que se abrem, força para dizer basta ao desperdício, coragem para dizer sim a disciplinas que trazem colheita. E eu repreendo em sua história a ilusão de que você está sempre a um passo de perder tudo. Você não viverá mais sob a tirania do quase, você viverá sob a fidelidade do suficiente, do prosperar com paz. Eu te convido agora a imaginar o livro celestial diante de você. As páginas são vivas, respiram. Numa delas, há um espaço que sempre parecia reservado aos outros. Eu toco esse espaço e o seu nome se escreve em letras de luz. Quando isso acontece, eu vejo você se colocar no próprio lugar dentro do amor de Deus. Não é lista de méritos, é assinatura de pertencimento. E enquanto você contempla isso, uma voz mansa cresce por dentro. Eu pertenço. Eu não sou um acidente. Eu não fui esquecido, esquecida. Essa certeza altera o modo como você anda, fala, escolhe, ama. Pertencer cura o medo ancestral de ser descartado, descartada. Pertencer dá nova leitura às memórias. O que antes era prova do seu pouco, torna-se testemunho do cuidado que te manteve.
Há também revelações que precisam ser ditas agora, como faróis para os dias que virão. Você será chamado, chamada, a posições onde sua experiência de dor se tornará sabedoria que salva outros da queda. Você falará com pessoas que estão um passo antes do abismo, e a sua voz, temperada pela verdade e pela compaixão, será trilho seguro. Você aprenderá a usar a sua história como ponte, não como jaula. Você perceberá talentos em você que ficaram adormecidos sob o peso da tristeza. Criatividade, ensino, acolhimento, liderança, cura. Não tenha medo de crescer. Crescer não trai ninguém. Crescer honra o que você sofreu. A revelação é: testa. O que foi arma contra você se torna agora ferramenta na sua mão. O que foi cova se torna horta. O que foi cansaço se torna sabedoria de repouso. Talvez hoje você só consiga chorar. Tudo bem. O céu compreende lágrimas como linguagem. Há um tipo de oração que só as lágrimas sabem fazer. Deixe que elas falem. Eu as recolho como quem recolhe chuva para regar sementes. E quando a sua mente perguntar: mas e quem me fez isso? Eu responderei de novo. Está sendo julgado agora, e o julgamento não é espetáculo, é processo de verdade. Confie e solte. A justiça que importa não se alimenta da sua ansiedade. Ela trabalha melhor quando você descansa na confiança. Eu abençoo os seus relacionamentos atuais e os que virão. Eu desfaço mal-entendidos silenciosos entre você e gente que ama você, mas tem medo de se aproximar da sua dor. Eu abro caminho para conversas honestas e seguras. Eu ensino você a dizer: eu preciso disso, eu sinto aquilo, eu prefiro assim, sem culpa. Eu ensino você a ouvir e a ser ouvido, ouvida. Eu inspiro gestos pequenos que constroem confiança. Uma mensagem, um copo d'água oferecido, um olhar que diz: eu vejo você. E eu limpo, com paciência, a poeira da mágoa que cobre lembranças felizes. Será como restaurar um quadro antigo. Cada pincelada devolve cor ao que parecia perdido. Eu visito agora o lugar da sua saúde. Se o corpo fala com dor, eu peço ao céu que envie sobre você descanso para refazer músculos, ossos, nervos, sangue. Eu peço foco para você cuidar do que precisa de cuidado. Eu peço ordem sobre hábitos, sobre sono, sobre respiração, sobre movimentos. Eu animo você a fazer o que está ao seu alcance, e eu faço o que está além. E se a alma anda cansada, eu estouro bolhas de pensamentos repetitivos que te condenam. Eu chamo pelo seu nome e digo: venha para o aqui, venha para o agora, porque é no agora que a graça ocorre e o amor se dá. O futuro virá, mas não como ameaça. Virá como campo de possibilidades para quem tem o céu por companheiro. Você talvez tenha medo da noite. A noite parece grande demais quando o coração se sente pequeno. Então, eu te dou uma oração curta, que cabe no escuro e no travesseiro. Miguel, guarda meu sono, sela minha casa, ilumina meus sonhos. Ao dizer isso, você me sente aproximar e a noite perde suas arestas afiadas. E se você sonhar com uma sala branca e uma mesa com pergaminhos, é porque o céu está te mostrando decisões gentis sendo escritas. Não acorde com pressa. Acorde com gratidão. Há uma última coisa antes da bênção. O amor que você dá e o amor que você recebe precisam aprender a se reconhecer. Você deu amor onde não havia espaço. Você recebeu migalhas onde deveria haver pão. Eu te reeduco em amor. Eu te ensino a escolher vínculos que não te pedem para diminuir a consciência, que não te pedem para atrair a própria alma para caber. E caso você se assuste com a própria luz, eu te ajudo a ficar à vontade dentro de si, familiar ao próprio brilho, íntimo da própria verdade. Agora, eu ergo a minha espada sobre você, não como arma, mas como instrumento de consagração. Eu declaro sobre sua vida um renascimento que começa já. Renascimento de mente, renascimento de afetos, renascimento de coragem. Onde disseram é tarde, eu digo é tempo exato. Onde disseram acabou, eu digo começou. Onde disseram você não vai, eu digo você vai e eu vou com você.
Eu te abençoo com o perdão que você oferece e recebe. Repita comigo se desejar, e deixe que a frase se torne vento dentro de você. Eu perdoo quem me feriu. Eu me perdoo pelo que não pude fazer melhor. Eu me perdoo por ter ficado quando não devia e por ter saído quando o coração estava confuso. Eu libero, eu entrego, eu sigo. Eu abençoo suas manhãs com leveza, suas tardes com foco, suas noites com quietude. Eu abençoo a sua mesa com provisão honesta, o seu caminho com guias leais, o seu quarto com paz. E porque hoje é dia de decretos, eu abro diante de você o pergaminho celestial que traz o seu nome. Eu o desenrolo com cuidado, e as palavras brilham como fogo manso. Justiça foi liberada, verdade foi estabelecida, paz foi assinada. O selo azul pulsa como coração. Eu te convido a aproximar os dedos da luz e sentir que este documento é vivo. Ele não fica trancado no céu, ele se escreve agora no seu interior. Eu te vejo respirar mais fundo. Eu te vejo acreditar um pouco mais. Eu te vejo dizer, eu recebo. E o céu responde, eu te sustento. Fique em paz. Se as luzes piscarem, sorria. Se vier o perfume, respire. Devagar. Se os sonhos falarem, anote com carinho. Se o passado bater à porta, atenda com discernimento e companhia da minha presença. Se o futuro assobiar promessas, caminhe com passos de quem tem casa. Eu sou Miguel. Eu fui testemunha e serei guarda. Eu fui voz no tribunal e serei companhia na estrada. E antes de partir, eu fecho diante de você o pergaminho celestial. O selo se encaixa com um som suave, como a batida de um coração que crê. E ao fechar, deixo sobre o seu peito um brilho que não apaga com a noite. Vá na certeza. Você está guardado, guardada, você está visto, vista. Você está livre para viver o que o céu te prometeu. Eu fico por perto, e onde o seu nome for pronunciado com fé, lá estarei, com a espada baixa em sinal de paz e com os olhos firmes em sinal de amor.